Ô, credo! Fala pra mãe que hoje quem vai entrevistar quem vai entrevistar o Thor sou eu. Você tá entendendo? Ô, Paulinho, como é que você tá, menino? Tô muito bem, Tá Golias. Muito muito obrigado bom, por me receber muito aqui. bonitinho. Muito Nós estamos obrigado. fazendo um negócio aqui que já aconteceu na televisão. Já Você tá aconteceu. entendendo? Uma Né? homenagem. Uma homenagem, né? É homenagem, não é homenagem daquela outra Não coisa, é não. esse aí não, não é esse aí não. Não. Agora eu entendi que dá nervoso mesmo ficar Né? aqui desse lado aqui. Então é eu vou complicado. fazer mais ou menos o que aconteceu. Você sabe que o Júlio, Sim. o diretor, eu fiquei sabendo que o filho dele queria ir pra Disney. E aí? E aí ele falava assim, ô pai, ô pai, ô pai, ô pai, ô pai, ô pai. O Júlio falou, que é? Papai, eu quero ir pra Disney, eu quero ir pra Disney. Ele falou assim, não, menino, a Não. Disney é cara, você tá doido? É? Não, muito caro. E o Júlio é pão duro. É, isso é Ele verdade. é pão duro, mas Isso é verdade. né? Ele é muito pão duro. Ele falou, não, você não vai, não. Ele falou, papai, eu quero ir pra Disney, o Juninho. Eu quero ir pra Disney, o Julinho. Julinho. Julinho, eu quero ir pra Disney, eu quero ir pra Disney. Fez que o Júlio foi lá e comprou passagem pro menino. Milagre. Dito isso, posso estar entendendo? Tô. É como o mas, o mas e o mais. Eu vou lá, mas não vou mais. Aquelas meninas são mas. E dois, no. Os dois é quatro, tá entendendo? Entendi. O que Katsuna tava falando? Ah, o Júlio. Júlio. O Julinho, aí, comprou a passagem pro Julinho, tava no aeroporto. Aí tá lá, ele lá no aeroporto, com as crianças. Tá. Aí a mocinha lá que tava comandando, né? Sim. Tava no vidro pra cá, Tá. o Júlio pra cá. Hum. E a menina falou assim, quem trouxe dinheirinho pra comprar bala na Disney? Aí todo mundo levantava a mão e o Julinho... Ela, quem trouxe dinheirinho pra comprar bonezinho do Mickey? Aí todo mundo levantava a mão e o Julinho... Ela falou, quem trouxe dinheirinho pra esquiar na Disney? Aí todo mundo levantou a mão, o Julinho fez. Aí ele foi no vidro. Aí o Júlio. Pai, ele. O que é? Dinheiro. Por quê? Dinheiro. O Júlio falou assim, não. Genial, Rogério Pereira. Um show, um espetáculo, uma homenagem que a gente fez, está fazendo aqui ao grande Jô Soares, que teve São a dois oportunidade. gigantes da Jô comédia, Soares Jô e Soares e Golias. Golias.